Gente, o que, que é isso? Eu não sabia que você tinha uma amiga tão parecida com você. Quando ela entrou, eu achei que era você. Olá, galerinha! Aqui é a Rei e eu vim trazer mais um vídeo super divertido pra vocês. Vocês pediram muito e olha quem está de volta! A hashtag Traz a Bruna bombou no vídeo. Foi o vídeo que a gente fez, não escolha o ovo errado. Eu vou deixar o card, ó, aqui em cima pra vocês, pra quem ainda não viu. E vocês pediram muito pra eu trazer a Bruna de volta para outros vídeos. E ela está aqui. Eu vim, né? Me pedindo, prometeu, não teve jeito. Não tive como fugir dessa. Ei, hoje é pra eu estar muito ansiosa, ai, porque a Bruna vai virar minha gêmea. Meu Deus do céu, eu tô ansiosa pra ver. Porque as pessoas falam, mas eu não... Assim, até que eu vejo alguma semelhança... Mas o cabelo tem muita coisa diferente, né? Mas vocês nos comentários do vídeo Não Escolha o Ovo Errado, muita gente perguntou muita gente era gêmea até. Muita gente era irmã. Se era irmã, tinha gente que achava que ela era minha irmã. Muita gente falando que a gente é muito parecido. Então, como a Mili está viajando, não pode gravar esse vídeo comigo, eu trouxe a Bruna aqui. É bem parecida e eu acho que a transformação vai ficar ainda mais radical. Será? Não? Eu tô muito curiosa pra ver, gente. Eu realmente tô curiosa pra ver se vai ficar tão parecido assim. Porque a Bruna é ruiva, ela vai virar loira, gente. Então, nós pegamos look parecido. Parecido não, look igual, né? Igual. Se vamos fazer direto. Um look igual, a unha está parecida. Acessórios, sapato... E a Bruna vai fazer uma make parecida também e vai finalizar com essa peruca loira pra ver se a gente vai ficar idêntica. Mas não é só isso. Nós vamos passar o dia assim e vamos ver qual é a reação das pessoas, gente. A gente vai na minha mãe, a gente vai no shopping. Eu quero ver o que, que o Rui vai achar, o que, que o Pimp vai achar. O Pimp vai achar. Será que ele vai achar a gente parecida? Será que alguém vai confundir, gente? Será? Eu tô muito curiosa, gente. Não sei. Eu tô realmente muito curiosa pra ver o que, que vai acontecer. Então, pessoal, acompanha o vídeo. E aí, pessoal? Acho que agora já começou a ficar, ó... Daqui pra cá, é. Eu acho que começando de baixo, ninguém adivinhou quem ia ser quem, na verdade. Até que tava tudo mesmo. O cera igual, sapato, o vestido. E agora nós vamos partir para a transformação da maquiagem e cabelo. Vai começar a subir. É verdade. Então vamos pra parte de cima, continua acompanhando aí. Bom, gente, agora como vocês podem ver, que eu já tô meio a meio, tô tentando imitar a sobrancelha da Rê, que eu acho que é uma coisa que a gente tem diferente. Foi até porque a Bruna é ruiva, então a sobrancelha dela é ruiva e é mais fina, a minha sobrancelha é bem grossa, né, gente? Então ela já fez uma aqui e agora vai continuar aqui, olha, eu acho que ela tá parecida. O que vocês acham que tá parecida? É. E aí, gente, importante, nossos cílios, eles já são iguais, porque a gente faz... os cílios postiços com a mesma moça. Exatamente, já facilitou. É verdade, tem um passo em comum. Então a Bruna vai continuar aqui, olhando no espelho, vendo se... O mais difícil é fazer a segunda, gente. Eu tô achando igual o jogo de 7 anos, tem que ficar essa igual a essa, que essa tem que estar igual a essa, tem que estar igual a essa, olha. É verdade, depois o pessoal vai falar aí quais foram as 7 coisas mais diferentes, né? É verdade, é um bom jogo de 7 erros. O que, que ficou parecido, o que, que ficou igual. É isso aí, então vamos continuar com a sobrancelha aqui. E depois a Bruna vai fazer uma coisa que eu sempre faço, que é o blush aqui assim, pra dar aquela bochecha acentuada. Aí eu passo o blush aqui e aqui. E depois passar um iluminador aqui e aqui. Eu não sei se dá pra ver muito isso aí no vídeo, às vezes eu vejo brilhando. Mas a gente tem que fazer tudo igual pra ver como é que vai ficar. E o batom, né, gente? Um batom rosa que eu tô usando hoje com um gloss por cima. Então a Bruna vai continuar se maquiando aqui e a gente volta com a Bruna maquiada. Gente, a Bruna já está finalizando aqui. Eu tô achando já muito parecida, gente. Só essa mudança na sobrancelha já ficou... Eu também achando muito diferente com essa sobrancelha, gente. E com o mesmo estilo de maquiagem também, né? Ai, então, mas agora o mais curioso, e que vocês devem estar aguardando, é a peruca pra gente ficar igual.
e começar a sair e mostrar aí pro pessoal, ver qual vai ser a reação do pessoal. Ai, gente, o Rui, ele tá aqui em casa, ele sabe que a gente tá gravando, mas ele tá lá no escritório, ele não sabe qual vídeo a gente tá gravando. Ele não sabe o que a gente tá fazendo. Ele não sabe que a Bruna tá se transformando em mim. Então, gente, logo, logo a gente vai mostrar a reação dele pra vocês também. Pode virar. E aí, pessoal? Gente, eu estou achando idêntica. Eu também. Quem é a Bruna aqui, Renata? Eu não tô acreditando. Eu não pensei que a gente fosse ficar tão parecida. É isso aí, pessoal. A gente já passou no primeiro teste que o namorado da Bruna tá filmando aí pra gente. E ele achou que a gente tá super parecida. Eu também achei. Idêntica, eu achei muito parecida. Ai, gente, eu tenho que agradecer. Antes, eu não posso esquecer de agradecer a Amy. Eu vou deixar um Instagram dela aqui pra vocês, que ela sempre fornece pros nossos vídeos essas perucas maravilhosas. São perucas, assim, extremamente realistas. E sem essas perucas, eu não teria como fazer o vídeo. Então, eu vou deixar aqui. Ela tem dois Instagrams. Vou deixar um Instagram pra vocês. E quem quiser aí comprar perucas, ela tem também aplique, tic-tac. Olha, ela é fera, ela é a melhor que tem. Muito obrigada, Amanda. É Amanda o nome dela. Muito obrigada. Gente, agora que nós estamos... Vamos ao teste. Muito parecidas. Vamos ver o que o pessoal vai achar disso. A gente, vamos fazer o primeiro teste com o Pimp? Nós dois chamamos e vamos ver pra onde ele vai. Vamos. E depois a gente vai e entra lá no quarto. O Luiz já deve estar pensando assim, que barulho é esse? É... E vamos ver, surpreendeu o Rui, vamos lá. Gente, o nosso astro já está aqui. Apostas. Não sei se ele vai querer brincar muito, não. Ele tá meio cansado. Ele parece que tá bem de boa ali. Não quer saber isso de ninguém. Ou então ele tá confuso. Ele pode estar meio confuso. Eu acho que vai estar meio confuso. Isso tá muito estranho. Eu nem quero saber o que tá acontecendo. Então a gente vai chamar ele, eu e Bruna, e vamos ver pra que lado ele vai. Venha pra sua mãe. Pimpi! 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 Aqui, aqui! Pimpi! Pimpi! Essas duas malucas! Pimpi! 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 Ele tá confuso, gente! Olha isso! Garoto! Quem é a mamãe, filha? Que isso? Acho que na verdade sou eu. Gente! O Pimpi ficou realmente confuso! Ele veio pra cá, veio pra lá, veio Pimpi, pra cá. Pimpi, quem é sua mãe, Pimpi? Pimpi! Desistiu. Ele falou, eu não vou ficar com essas duas malucas. É, eu quero te falar. Eu tô vendo duas, eu não sei o que tá acontecendo. Eu acho que o Pimpi ficou confuso, gente. Escreve aí nos comentários o que vocês acharam. E agora a gente vai entrar no escritório pra ver a reação do Rui. Continua acompanhando aí. Ih, gente, o Rui não tá aqui. Vamos ver se ele tá no quarto. Pera aí. E aí? Isso. Tá parecida? Esse multiplicar igual Gremlin? Jogaram água nas tuas costas? Não, eu e a Bruna estamos gravando um vídeo que a gente vai ser gêmeas por 24 horas, o dia inteiro. Caramba, vocês estão muito iguais, gente. Muito, né? É. E tem duas pra fazer comida pra mim, tá? Não. Uma já não faz, você duas que não vão fazer comida. Tem duas pra eu fazer comida, exatamente. Né? A Bruna sabe, entregou logo. Você achou bastante parecida? Eles estão muito iguais, gente. Tá muito parecido mesmo. Impressionante. É. Cabelo, maquiagem, tá igualzinho, né, cara? É igual. O rosto foi o que mais me surpreendeu. É, tão muito parecido, né? É mesmo, tão bem parecidas. Isso que vão fazer o quê? Vão ficar assim, direto agora, pra sempre? Não, só hoje, pro vídeo. Ah, tá. Pro vídeo. E agora a gente vai lá na minha mãe, você acha que ela vai achar parecida? Eu acho que ela vai tomar um susto. Não vai entender nada. Então tá aprovada. 100%. Então, gente, o Rui achou... muito igual, muito igual. Vamos agora então lá pra minha mãe pra ver o que que a minha mãe vai achar. Gente, que é isso? Nossa, mas você tinha uma amiga tão parecida
parecia muito. Ele falou, mas vai ficar parecido mesmo, né? Acho que ficou. Aí eles montam tudo. Pra fazer um vídeo. Mas tá todo mundo falando isso. A gente vai passar o dia inteiro sendo gêmeos. Vai ficar legal. E a gente tá vendo a reação das pessoas, a gente veio aqui pra ver a sua reação. Ela vai ficar muito legal. E você viu como é que ficou diferente a sobrancelha, tudo? É, ficou bem parecido, né? Muito você, parecido. Você como mãe, se fosse falar assim, uma diferença, o que, que você acha? Uma diferença? O que que tá mais diferente na gente? Ó, nesse momento, o teu cabelo com a franja tá pra ela cá. Tá pra trás, né? E o dela tá pra frente. Só... Mas assim, de físico, nariz. Olhando assim, não acho que eu tô sem óculos. Olhando assim, tá igual. Tá igual? Tá igual. E o que que tá mais parecida? O que que tá mais parecida? Essa parte do olho. É, a sobrancelha, né? A Gabriela mudou muito a sobrancelha. Fica parecida. O desenho igual dela, ficou muito parecida. Então está aprovada essa cópia? Tá aprovada. Vamos fazer sucesso? Ela entrou ali, eu olhei e achei que era você. Depois eu olhei bem, não, não é. Não, vamos. Vai chamar a atenção? Não, sim. Daqui a pouco a gente vai pro shopping para ver a reação do pessoal vendo a gente. O que, que você acha? Vai ficar todo mundo olhando. Então tá, mãe. Obrigada por ter dado sua opinião aí pra gente. Nada. Vamos lá. Pessoal, agora nós viemos finalizar e dar uma volta no shopping para ver se o pessoal vai ficar olhando muito pra gente, né? Será? Ai, que vergonha! Então vamos dar essa volta e vamos ver. Pessoal, nós já demos muitas voltas aqui do shopping. É porque a gente não pode ficar filmando a cara das pessoas. Sim. Mas as pessoas ficaram olhando assim. Todo mundo. Tipo, olhava de novo. Por que eu tô vendo nós? Não é? Então a gente vai finalizando por aqui. Vamos voltar pra casa. Foi um dia muito engraçado e diferente. Foi. Né? Vamos voltar pra casa pra finalizar pra vocês. Pessoal, nós já voltamos e eu fiquei impressionada como todo mundo tava achando que a gente era gêmeo. Não, eu fiquei impressionada, porque eu realmente achei que a gente ficou muito parecida. Muito parecida! E como as pessoas não acharem? Gente, eu quero saber a opinião de vocês, se vocês acharam isso tudo, se vocês concordam com as pessoas, porque realmente me surpreende. Gente, eu, pelo menos, eu sei que eu já tenho uma dublê. Se um dia eu ficar doente, muito parecida, ela grava no mundo da Rei do Rui, ela grava na família, porque é verdade. Eu acho que passa. Eu acho que passa de boa. Eu acho que ninguém se estiver cansada. Ah, não tô me sentindo muito bem hoje. É isso aí. Porque foi. Todo mundo achou tão parecido, minha mãe, o Rui, o pessoal lá no shopping, que eu acho que dá pra passar por Renata. Não? Será? Eu acho que sim. Então escrevam aí nos comentários se vocês acharam muito parecido, o que, que vocês acharam diferente, o que, que a gente podia ter feito pra ficar ainda mais parecido, que nós queremos saber, não é? Sim. E pessoal, se vocês gostaram mais uma vez da participação da Bruna, também não esquece de colocar o hashtag Traz a Bruna pra ela participar de mais vídeos aqui no canal. Não se esqueça de deixar, ó, muito like. Quem ainda não se inscreveu no canal, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para ficar por dentro de todos os vídeos novos. Então, nos vemos no próximo vídeo!